E essa foi uma das maiores aventuras da minha vida. Fui atrás do maior carnívoro terrestre do planeta, o urso polar. E essa é a melhor definição sobre o Ártico. Ao contrário da Antártica, que é um continente coberto de gelo, o Círculo Polar Ártico nada mais é do que um oceano congelado. Minha expedição começa em Resolute Bay, uma vila inuit com cerca de 200 habitantes. Hoje em dia, uma das principais fontes de renda dos inuit é o turismo. Mas, infelizmente, uma das formas mais lucrativas de turismo por aqui é a caça esportiva. Além de ter que enfrentar as mudanças climáticas causadas pelo aquecimento global, os ursos polares enfrentam um inimigo ainda pior, que é o ser humano. E a gente está aqui para encontrar animais como esse, só que vivos. Enquanto terminamos os preparativos para a expedição e nos adaptamos ao clima, irei aproveitar para tentar registrar as primeiras imagens de ursos. Ready? Yeah. Depois de 8 horas de solavancos no snowmobile, nosso guia avistou um urso. Chegamos perto, mas não o suficiente. E o guia nos alertou para uma nevasca que está se aproximando. Temos que voltar imediatamente para o alojamento. Vai. Atravessar 200 quilômetros de neve sem estradas, acampar por 2 semanas na fronteira do oceano congelado com o mar aberto, para ir atrás de ursos polares e mergulhar debaixo do gelo. Isso que eu chamo de entrar numa fria. 15 horas de viagem nesse método de transporte inuit. Parece que vai balançar bem. Tivemos alguns contratempos no caminho. São 7h45 da noite. Mais umas 3, 4 horas a gente vai montar acampamento. Pronto. Hora de dormir. Água para lavar o cabelo, mistura de neve. Nós saímos do acampamento por uma excursão de mais ou menos 10 minutos e agora no caminho a gente encontrou, nossos guias encontraram essas marcas aqui. São pegadas bem frescas, dá para ver até a marca das unhas de um urso adulto. O mar congelado é o domínio de caça do grande urso branco. Mas ele está derretendo e os ursos não conseguem chegar até suas presas. A camada de gelo no Ártico está cada vez mais fina. E é isso que vou checar de uma perspectiva mais adequada. Thank you.
A paisagem submarina é extasiante. Encontro krill, várias espécies de invertebrados e os ice fish, peixes-gelo. E constato na prática o quão fina é a camada de gelo sobre a qual estamos vivendo há mais de uma semana. Comida. Ó, quentinho. Recuperadas as energias, saímos à procura do dono das pegadas que vimos pela manhã. E nada melhor para encontrar predadores do que ir onde estão suas presas. Olha aqui o buraco de respiração da foca. Cada uma tem vários desses buracos e elas usam eles para fugir dos ursos ou dos cinegrafistas. Pouco tempo depois, avistamos um grande urso. E dá pra ver que sutileza não é o ponto forte dos meus dias. Os Inuit sabem que o menor descuido com ursos polares pode ser fatal. Por isso, antes de se aproximarem, assustam o animal com o snowmobile. Ao correr, a temperatura corporal do urso sobe. E para evitar superaquecimento, ele para. Nesse momento, a aproximação é menos perigosa. Mas a qualquer instante, o urso pode se sentir bem novamente e atacar. Acho que já é a hora de deixarmos ele em paz. É revoltante saber que essa é a mesma técnica usada por caçadores. Felizmente, a única arma que carrego comigo é uma câmera. Estar perto dos maiores predadores das terras geladas me deu a perspectiva do poder da evolução em moldar as criaturas para viver nos ambientes mais extremos do planeta e perceber a fragilidade e a força desses animais.